Fala galera, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, boa noite. Estamos aí de volta com mais uma videoaulazinha, uma aulazinha de biologia. E hoje, galera, a gente vai dar continuidade ao tema de bactérias, né? No último capítulo ou última videoaula, vocês assistiram sobre as características gerais de bactérias, né? E lá a gente pode ver que as bactérias existem não só em estruturas diversas, mas elas desempenham funções muito importantes para os seres vivos. Só que algumas dessas bactérias, elas atuam como parasitas, então elas podem ser prejudiciais para as células dos seres vivos, né? Não só da espécie humana, mas provocar doenças em outros seres vivos também. Hoje a gente vai estudar algumas dessas bacteriose e vai ser continuada depois, né? Mas especificamente um grupo pequeno agora, para não esgotar todo o assunto. E além disso, o que a gente tem que lembrar aqui, né? De forma bem geral e ampla, essa primeira imagem que vocês estão vendo, né? Existem algumas dessas doenças, né? Cólera, leptospirose, tuberculose, hanseníase, sífilis e gonorreia, que são bacterianas, essas doenças, e, no caso especificamente, as vias de transmissão, respectivamente, de cada uma, né? Por exemplo, cólera e leptospirose são associados com água contaminada. Por isso, o perigo quando tem uma chuva intensa, onde os rios vazam, transbordam e a gente entra em contato com aquela água suja, né? Aumenta o risco de contaminação, no caso. Outros, tuberculose e hanseníase, e aqui está, ó, ar contaminado. Então, através de pessoa para pessoa, por exemplo, pela emissão dessas gotículas de saliva, de secreções nasais, você pode estar expelindo essas espécies de bactérias causadoras de enfermidade. Ou outras, como sífilis e gonorreia, seria pelo contato sexual desprotegido. Então, o famoso preservativo, as camisinhas, sejam masculinas ou femininas, elas são fundamentais para impedir não só uma gravidez não desejada, mas também para prevenir preferencialmente aquelas doenças sexualmente transmissíveis, né? As DSTs. Então, hoje a gente vai dar uma estudada nessas doenças bacterianas, lembrando sempre de ver como é que ocorre a contaminação, se a gente entende quais são as vias de transmissão, como algumas dessas listadas aqui, a gente pode, por exemplo, fazer o estudo para prevenção, para tratamento, para inibir a chance de desenvolver a doença ou até mesmo tratar caso seja infectado por uma bactéria. E também alguns dos sintomas que são importantes para que a gente possa, de repente, estar ali compreendendo o porquê de um diagnóstico ser para uma doença ou para outra, tá? Então, a primeira doença bacteriana que a gente vai ver seria aqui a tuberculose. Reparem que lá onde está escrito agente etiológico é a mesma coisa que agente causador. Então, nesse caso, são todas bactérias, mas como cada bactéria é uma espécie que vai estar parasitando um tipo de célula nossa, a gente vai ter, dependendo da espécie, uma característica que permite a ela entrar numa célula e não na outra. Então, elas vão desenvolver doenças diferentes. Por isso que a gente vai falar, então, em agentes etiológicos e não simplesmente falar que é bactéria, tá? No caso aqui da tuberculose, tá lá o nome da espécie, né? Mycobacterium tuberculosis, o famoso bacilo de Koch, né? E essa bactéria, ela tem uma preferência em células, já nas células localizadas nos pulmões, nos nossos alvéolos pulmonares, que são as regiões de troca gasosa, né? Que ocorre ali no nosso corpo. Entra o oxigênio e passa para a corrente sanguínea, sai o CO2 depois pela expiração. Preferencialmente nos pulmões. E aí, qual é a forma então de transmissão, como a gente tinha dito ainda agora? Na verdade, a contaminação se dá pelas microgotículas de saliva contaminadas de um paciente que contém essa bactéria que vai expelir então. Então, o grande problema para a gente na contaminação da tuberculose, né, se a gente quiser evitar, seria isolar aquela pessoa que está contaminada enquanto ela recebe tratamento, né? Ou, se for o caso, precisar sair, né, fazer suas coisas na sociedade, ela está com a máscara.
como é o caso que a gente vê em outras doenças também, né? Porque diminui a chance de, na própria parte que a pessoa fala, ela já expele e a gente não vê parte dessas gotículas, né? Então, essas gotículas contaminadas. Dos sintomas, os mais característicos para a gente seria uma tosse intensa e esse termo aqui chamado, ó, muco sanguinolento. Repare que esse muco sanguinolento tem a ver diretamente com o estrago nos pulmões que vai ocorrendo com o passar do tempo. Dá uma olhadinha na figura lá de baixo à direita. Ó, nós temos aqui uma infecção em estágio inicial pela Mycobacterium tuberculosis. Repare que aqui, ó, começa uma mancha branca, significa que células estão morrendo, que com o passar do tempo a progressão leva à destruição e esse pulmão vai ficando cheio de lesões. Essas lesões, reparem, são ali várias células destruídas que vão dificultar cada vez mais o processo de respiração do paciente que está contaminado por essa bactéria. E aí, como ali na destruição não é só de células, mas existem os capilares sanguíneos que também envolvem esses alvéolos pulmonares, a destruição da célula e dos vasos produzem essa secreção com sangue chamada muco sanguinolento. Então, a pessoa comum começa a expelir, né? Essa pessoa que é comum, a que está infectada pela tuberculose, pela bactéria causadora, vai expelir sangue com secreção. E aí seria uma forma de, olhando esse sintoma, o médico poder fazer o diagnóstico, por exemplo, da doença. Tá? Então, tudo isso leva a outras características, outros sintomas. Porém, esses dois são aqueles que, quando a gente pensa nos exercícios, no dia a dia, seriam mais importantes para a gente estar lembrando e relacionando a essa doença específica. Felizmente, existe uma prevenção efetiva para a tuberculose. É a famosa vacina. A BCG que a gente tem no calendário de vacinação das crianças, né? A gente recebe essa vacina BCG com o propósito de prevenir, com o propósito de sensibilizar o nosso corpo àquela estrutura bacteriana e, caso em algum momento depois a gente tenha contato com aquela bactéria, né? Que essa bactéria entre no nosso corpo, a gente já sabe qual é a estrutura dela. Então, nosso corpo já pode produzir os anticorpos de defesa, né? Por isso, a gente não ficaria doente, não ficaria num quadro tuberculoso. Então, a vacinação, ela é importantíssima, porque ela funciona como método preventivo. Uma vez você utilizando-se do processo de vacinação, você consegue prevenir uma série de doenças. E aí, além disso, né, a profilaxia seria uma forma de prevenção. Né? Você tem também a questão de, aqui, ó, a moradia, alimentação, evitar lugares aglomerados e fechados, porque você não sabe se ali tem alguma pessoa infectada. Tudo isso diminuindo o máximo possível do contato de pessoa a pessoa, que são formas que a gente tem, por exemplo, de contaminação. Né? Quando a gente fala, por exemplo, aqui da tuberculose, então o que a gente não pode esquecer? Que a contaminação se dá por microgotículas de saliva contaminadas. Essa bactéria se aloja e provoca lesões nos pulmões e isso provoca a destruição das células com a produção do muco sanguinolento. Como método preventivo, a vacina é o método ainda mais eficaz e caso ocorra a não vacinação pela BCG de alguém, né, você pode procurar um posto de saúde, porque é uma vacina gratuita através do Sistema Único de Saúde, famoso SUS. Tá? Caso a pessoa não tenha vacina e adquira a tuberculose, existem tratamentos eficientes que vão combater essa doença bacteriana, geralmente antibióticos. A próxima doença, galera, bacteriana, está lá, a hanseníase. É causada pela outra bactéria chamada Mycobacterium leprae. Essa espécie de bactéria
ela também vai estar presente nos fluidos corporais. Então, ela pode ser expelida, seja pela saliva ou secreções nasais, por uma pessoa que contém aquela bactéria no seu organismo. E aí, da mesma forma, pode ser transmitida, então, essa forma de transmissão horizontal para outra pessoa. O grande problema que nós temos aqui, né, que a gente não pode esquecer, é que, no caso, elas afetam o sistema nervoso. O sistema nervoso de que jeito? Elas se alojam preferencialmente numa célula lá da célula nervosa, que compõe a estrutura do sistema nervoso, e é chamada de célula de Schwann. Essa célula vai sendo destruída e começa a ocorrer um comprometimento desse sistema nervoso. E como esse sistema nervoso está atrelado para a gente, por exemplo, com a contração muscular, com a sensibilidade do organismo, né, com a percepção sensorial, seja do ambiente, das pessoas e tudo mais, você tem ali uma perda sensorial efetiva nessas pessoas. A destruição dessas células nervosas provocam manchas, né? Tá lá, ó, lesões rugosas, como por exemplo aqui na figura do meio, pode ser um tipo de hanseníase, tudo bem? Ou também, ó, pode ocorrer a degradação de parte das extremidades do corpo. A destruição da cartilagem que faz com que os dedos, literalmente, é como se estivessem sofrendo uma digestão, uma perda, né? Reparem que, às vezes, galera, existem manchas, como na figura da esquerda, manchas esbranquiçadas, né? Essa região, para você perceber se aquela mancha não é uma micose, uma doença provocada por um fungo, por exemplo, ou se pode ser a bactéria da hanseníase, seria você fazer o toque na região, pode pegar uma ponta de caneta de preferência, né, e passar naquela região. Pode ser a tampa dela, para não te riscar também. E aí, no que você espeta aquela região ou passa, se você, lógico, de preferência não estiver olhando e alguém estiver passando para você, e você não sentir o toque naquela região da mancha branca, significa que você está com essa bactéria da hanseníase, tá? Essa bactéria, ela destruiu as suas células nervosas e por isso fez aquele processo que a gente falou da perda da sensibilidade. Existe tratamento? Existe. Existem antibióticos para isso. Só que por falta de conhecimento ou por falta de vários outros fatores, dentre eles de iniciativas públicas também, às vezes esse tratamento não chega à maioria da população. E como a gente sabe, a maioria da população vive numa situação onde a gente às vezes não tem condições financeiras para poder fazer a compra do medicamento e assim resolver aquela enfermidade. Por isso que a gente fala que a hanseníase e a própria tuberculose que a gente viu anteriormente são as famosas doenças negligenciadas. Elas fazem parte desse grupo de doenças e enfermidades que afetam em grande quantidade as populações mais carentes, pobres, porque não tem uma vontade grande das grandes indústrias farmacêuticas de investirem um dinheiro nos remédios, sabendo que essa parte da população não vão poder comprar e assim ressarcir o investimento gerando lucro para eles. Então, infelizmente, as doenças negligenciadas existem e seriam essas onde mais do que nunca o poder público deveria estar atuando para minimizar esses números aí, né? Na próxima doença bacteriana, a gente vai falar do tétano. E agora é um outro grupo de bactérias, uma espécie aqui chamada Clostridium tetani. Essa bactéria não é ela especificamente que causa o mal a gente, e sim uma toxina que essa bactéria produz. Né? Reparem no nome, neurotoxina. É uma toxina que afeta então o nosso sistema nervoso, daí a célula hospedeira. Né? Essa bactéria, ela é classificada como anaeróbia obrigatória.
Por isso que ela só consegue sobreviver na ausência do oxigênio e a gente usa, por exemplo, quando tem um ferimento, a famosa água oxigenada. A água oxigenada, ela tem mais oxigênio, é o famoso H2O2. Então, ela tem mais oxigênio que o normal. E aí, de forma simplificada, o H2O2 vai ajudar na oxidação dessa molécula, vai tornar aquele ambiente nocivo para ela. Então, ela acaba tendo dificuldade em sobreviver e morre. Quando a gente fala da água oxigenada, ela vai tentar fazer, então, a famosa limpeza, asepsia do ferimento, que seria para a gente ali tornar o ambiente impróprio, um ambiente inadequado para a sobrevivência, não só da bactéria que causa o tétano, mas de outras bactérias e organismos anaeróbios obrigatórios. Sabendo disso, o que a gente tem que lembrar ainda do tétano? Repare, a contaminação, o mais comum que a gente já ouviu falar, por exemplo, seriam ferimentos profundos que foram provocados por algum objeto, às vezes uma pedra, um pedaço de ferro enferrujado, né, que pode conter ali esses esporos, essa forma de vida do Clostridium tetânico. E aí, como aquele objeto contaminado corta a pele, você cria um ambiente de entrada. E assim essa bactéria pode se alojar ali na nossa pele e depois do sistema nervoso. Repare que não precisa ser obrigatoriamente ferimentos profundos provocados por esses objetos. Tá? Em alguns casos já foi detectado um processo de arranhões por objetos desses contaminados e que a pessoa passou a estar infectada por essa bactéria. Dos sintomas mais comuns, galera, como eles afetam o sistema nervoso e compromete a estrutura dos músculos, a contração muscular, vão provocar espasmos musculares. São processos onde você tem contrações rápidas e involuntárias e isso pode trazer também paralisações dessas contrações. O que que pode comprometer que seria grave para a gente? A respiração. Essa respiração que depende, dentre outras coisas, dos músculos intercostais e do diafragma. Então, se essas estruturas musculares responsáveis pela respiração param, o indivíduo pode acabar sendo levado a óbito. O músculo cardíaco também pode parar de funcionar, daí o indivíduo tem um risco de vida, ou pode provocar lesões devido a essas contrações rápidas e involuntárias. Repare que, além disso, o interessante para a gente é que existe métodos de prevenção, né? A famosa vacina antitetânica é a vacina que vai ser utilizada no calendário de vacinação para a imunização de uma pessoa. Então, antes que ela possa desenvolver o tétano, é recomendado que ela tome essa vacina antitetânica para que fique imune, protegido, caso entre em contato com essa bactéria. Existem remédios antibióticos e, nesse caso, esses antibióticos seriam uma forma já de tratar o paciente que esteja contaminado, tá? Vale a pena lembrar também que, quando a gente fala do tétano, a gente tem aqui os dois processos, tanto da vacina quanto do remédio, tanto ao método preventivo quanto aquele curativo pós-infecção. Na nossa próxima doença, botulismo, é causada pela bactéria Clostridium botulinum. Essa bactéria também, dentro do organismo, vai produzir e secretar uma toxina, ou seja, uma molécula que vai afetar o funcionamento normal das nossas células. Também atua no sistema nervoso, o que vai comprometer a musculatura, a contração muscular. Geralmente, o que acontece? Ele vai paralisar o músculo. E aí, naquela região, o músculo não contrai, não relaxa, vai ficar estático, sem mexer. Tudo bem? Pode causar visão dupla e embaçada, fotofobia ou dificuldade de defecar e urinar,
processos que participam as musculaturas. A contaminação, basicamente, né, na maioria das vezes, ocorre por ingestão de alimentos que estejam contaminados com essa bactéria, e o mais comum é que esses enlatados aqui, né, essas embalagens, durante o processo de armazenamento, de guardar esse alimento lá dentro, possa ocorrer uma contaminação, o que faz com que algumas embalagens de alumínio fiquem estufadas. Reparem que essa bactéria lá dentro, ela é uma anaeróbia também. Então, ela vive na ausência do oxigênio. E um processo químico realizado na ausência do oxigênio é a famosa fermentação. Essa fermentação alcoólica libera como produto gasoso CO2, que vai fazendo ali o estufamento da lata. Então, se você, por acaso, estiver indo numa mercearia, numa loja, num mercadinho, e você vê a lata estufada, aquela lata está contaminada. E, provavelmente, por essa bactéria que causa o botulismo. O que é o ideal você fazer? Não consumir, certo? E aí, essa bactéria, caso esteja ali dentro e você não perceba, ao se alimentar, você é contaminado. Um detalhe também que vale a pena a gente lembrar: a profilaxia ou tratamento. Existe ali um remédio para tratar o botulismo, mas não existe, por exemplo, vacina para o botulismo. Então, nesse caso, a prevenção através de vacina não seria possível. Você pode fazer a prevenção não ingerindo ou tendo uma observação das latas, dos conservantes, para não poder fazer a ingestão de um alimento contaminado. Detalhe curioso para a gente, galera. Olha esse termozinho aqui, ó, Botox. Botox, na verdade, é o nome de uma empresa, né, de estética, que produz, em larga escala, um remédio à base dessa toxina. Dessa toxina produzida naturalmente pela bactéria do Clostridium botulinum. O que que o Botox é? O que que ele faz? Ele é injetado na pele das pessoas, né? Geralmente pessoas que não gostam de se olhar no espelho e ver que a idade está passando. E aí ela diminui o processo de enrugamento. Então, aquele processo que você tem natural com a idade, né, que vai ficando mais flácido, mais enrugado, você vai ter a aplicação do Botox localmente, que vai provocar essa paralisação do músculo e impede ele ficar caído conforme a gravidade quer. Então, o objetivo aqui é um procedimento estético que vai tratar, vai diminuir esse processo de formação das rugas de expressão. Em alguns casos, existem tratamentos, também à base de Botox, para pessoas que têm ali o excesso de suor produzido nas mãos, nas axilas. Então, o objetivo é, de diminuindo a contração, de expulsar aquela água do suor abundantemente. Então, são benefícios que, às vezes, esteticamente a gente tem, né? E, nesse caso, o Botox seria um deles, que foi pensado a partir de uma ação nociva dessa toxina no organismo. Então, pode-se, aí, desse jeito, trazer um benefício para a população também. Na próxima doença que a gente vai ver, a sífilis, nós temos aqui uma outra bactéria, é a famosa bactéria Treponema pallidum. E essa bactéria, ela é transmitida de uma pessoa para outra, por exemplo. Ou seja, ela é a famosa DST, né? Ela pode ser transferida através de um ato sexual desprotegido, sem o devido preservativo, seja masculino ou feminino. E nesse caso aqui, ainda existe o risco de passar, ó, de forma vertical, ou seja, passar da mãe para o filho durante a gestação ou parto. Então, durante a gestação, né, a mamãe, dentro dos exames de pré-natal, do acompanhamento médico que ela faz,
Uma das coisas é exatamente o médico investigar para saber se ela não tem sífilis, porque corre o risco de passar para o feto, para o bebê, né? As células hospedeiras são células diversas e de órgãos importantes para a gente, como intestino delgado, fígado, baço. Pode se alojar na medula óssea e, por isso, essa doença, além de ser bastante infecciosa, ela pode trazer problemas sérios de saúde para aquele paciente. Sintomas são variados, né? No caso da mamãe, pode provocar o aborto do bebê que está sendo gerado. Você tem ali feridas no local chamadas de cancro. Então, quando a gente observa essas figuras abaixo, né? Aqui pode ser no pênis ou pode ser na pele, tudo bem? Essas feridas, lógico, são feridas que começam de forma pequena, passam às vezes despercebidas, ou que desaparecem e a gente acredita que ficou livre, mas de repente elas voltam, voltam maiores, e aí às vezes já está num grau mais elevado e a gravidade se torna pior. Mas essas feridas que surgem, esse cancro, é legal, se surgir na pele da pessoa ou na genitália, que ela procure logo o médico. Porque o médico vai fazer a observação e a investigação diagnóstica para determinar se é só uma ferida normal ou se de fato pode ser a sífilis. Porque se você identifica no início, você consegue combater de forma eficiente. Caso contrário, você corre um risco de contaminação mais agressiva, comprometendo a sobrevivência do paciente. Tá? Existe, nesse caso da sífilis, um risco de causar surdez, demência. Então, por isso é importante o diagnóstico precoce. Como método de profilaxia, né, de prevenção ou tratamento curativo, existem os antibióticos. Então, uma vez a paciente diagnosticada, ele recebe o tratamento com remédio para poder se curar 100%, e o uso dos preservativos seria um método para evitar a contaminação, né, através do ato sexual. Outra doença que é chamada de DST, a doença sexualmente transmissível, é a gonorreia. Nesse caso da gonorreia, a ANEI seria a gonorreia, ela vai estar alojada na uretra, o canal responsável nosso pela excreção, pela eliminação da urina especificamente, né? E também pode não só passar pessoa para pessoa, mas também de forma vertical através do parto. Mãe, bebê. Diferente da sífilis, que causam lesões, você tem aqui secreções purulentas na uretra. Essas secreções é um corrimento amarelado que pode ocorrer, seja através do pênis ou do canal vaginal, e isso seria uma forma de diagnóstico dessa bacteriose. Pode, quando não tratado, causar, por exemplo, a famosa esterilidade. Então, o paciente perde a capacidade de ter a chance ali, né, de desenvolver filhos, caso queira. Associados a isso, né? Nós temos outros sintomas que poderiam ser utilizados para fazer o diagnóstico, né? A epididimite, essa inflamação dos epidídimos, região onde ocorre a produção dos espermatozoides, dos gametas masculinos, e nos olhos também pode gerar aqui essa secreção purulenta e esse processo inflamatório. Então, pode ser visível não só no rosto, né, no olho ou no saco escrotal, mas também através dessas secreções amareladas. Bom, tratamento ou prevenção, temos aqui os antibióticos também para tratar as pessoas infectadas por essa bactéria, ou o uso de preservativos, camisinha masculina ou feminina. Lembrando que as duas juntas nunca, e nunca mais de uma. Nenhuma masculina e uma feminina ao mesmo tempo, nem duas ou mais masculinas, nem duas ou mais femininas, porque o atrito pode provocar a ruptura do material da camisinha, tá? E a nossa última aqui, galera, porém não menos importante, nós temos a peste bubônica.
ou conhecido como peste, né? Já vou lá para o finalzinho, ó, curiosidade. Ó, no final da Idade Média, né, a famosa Idade das Trevas, assim chamada devido à ação nociva dessa forma de bactéria, né, nós tivemos um terço da população europeia, aproximadamente 50 milhões de pessoas, que morreram devido à ação da peste. É uma bactéria que está presente na pulga, que está ali parasitando os ratos. E aí, como nessa época, né, era muito severa a falta de saneamento básico, a falta de rede de coleta de esgoto, de coleta de lixo, era comum você ter o alastramento dessas populações de ratos. Aí, aqueles ratos que estavam contaminados, próximos dos seres humanos, ocorria o risco de contaminação desse rato e suas pulgas serem transferidas através, né, das bactérias dessas pulgas serem transferidas para a população humana. Então, a gente tem aqui um processo de transmissão através das pulgas desses ratos que estavam contaminados, nos gânglios, que são as regiões de combate de outras doenças, de outras formas de infecções, invasores, ali você tem o campo de batalha afetado. Então, você fica vulnerável a outras doenças, vulnerável a respondê-los. Por isso, é uma doença que, além de ser bastante agressiva, evoluía muito rápido e, às vezes, em menos de uma semana, o paciente já falecia porque não conseguia nenhum tratamento. Nós temos aqui, né, a febre, inchaço dos gânglios, dores no corpo, fraqueza muito severas. Então, o indivíduo ficava prostrado, internado, né? E a falta de antibióticos, naquela época da Idade Média, levou a essa dizimação toda dessa parte da população europeia, grande quantidade. Mas, hoje em dia, existem antibióticos para isso e, como métodos de prevenção, né, o saneamento básico continua sendo o melhor de todos. Por isso a importância dos governos em investir em saneamento básico para que as populações não sejam acometidas por uma série de enfermidades. Tá? Então, basicamente isso em relação a bacterioses, parte 1, depois vai ter a parte 2 com outras novas doenças. Deem uma revisada nos slides, leiam a apostila, tentem já ver alguns desses exercícios e qualquer dúvida, perguntem aos seus professores. Eu tenho certeza que vocês vão compreender melhor e cada vez melhor esse assunto. Tá bom? Até a próxima, então. Tchau, tchau e fui.